Estou na costa do Panamá, onde acabamos de recuperar aquilo que talvez seja o caixão do lendário explorador Sir Francis Drake, lançado ao mar mais de 400 anos atrás. Você tem certeza que quer profanar os restos mortais do seu ancestral? Você faz parecer tão errado. Acredita em mim, é? Não sabia. Bem, eu fiz umas pesquisas e aparentemente o Francis Drake não teve filhos. A história pode estar errada, sabe? Por exemplo, não dá pra profanar um caixão vazio. Mas o quê? Seu desgraçado. Que é isso? Vamos, mostra aí. Não, sem chance. O trato era um caixão, só isso. Espera aí, se o meu programa não tivesse pago essa expedição, Moça, você já tem a matéria. Olha, Sr. Drake, você assinou um contrato. Eu tenho o direito de ver tudo que estiver. Deixamos isso para depois. Sally? Temos problemas. Seja rápido. Tá bom. O que tá acontecendo? Piratas. Piratas? É, mas a versão atual. Eles não fazem prisioneiros. Pelo menos não prisioneiros homens. Peraí, do que você tá falando? A gente não devia ligar pra polícia ou algo assim? Seria uma ótima ideia, mas ninguém aqui tem uma autorização. O quê? Então, a menos que você queira acabar numa cadeia panamenha, melhor deixar por nossa conta. O que é pior? Obviamente, você nunca esteve numa cadeia panamenha. Sabe como usar uma dessas? Ah, sim, é tipo uma câmera. É só apontar e atirar, né? Boa, garota. Vamos lá. Mas como é que eles nos acharam aqui? Ah, eles estão há semanas na minha cola. Achei que tinha despistado. E o que você fez pra irritar o pessoal? Ah, é uma história meio longa. Eles estão subindo a bordo! Ah, não. Você não vai. Vai apurando pra fora. A areia chegou. Porra! O navio inteiro vai explodir. Vamos pular! Sim.
Espera! O que tá fazendo? Ok, ok. Vamos! Vai! Tá bom. Ai. Não posso deixar você sozinhos um minuto, né? Ah, eu tinha tudo sob controle até explodirem o barco. Tá tudo bem? Ah, nada que anos de terapia não consertem. Ora, se não temos aqui a linda e talentosa Helena Fischer. Vai elogiando que eu te boto na TV. É, na real eu prefiro ficar nos bastidores. Victor Sullivan. Oh. Ah, pelo amor de Deus. Que tal se a gente saísse daqui antes de atrair mais atenção? Então? Um presentinho do Sir Francis. Então você encontrou o caixão. Peraí, isso é o que eu tô pensando? O diário perdido de Drake. Ele fingiu sua morte, como eu disse, Sully. E tava planejando algo grande. É, bom, vamos manter isso entre a gente. Valeu pelo empréstimo, Sr. Drake. Acho que eu mereço uma olhadinha no diário quando chegarmos. Quando Drake navegou até o Pacífico, ele pegou de surpresa a frota espanhola. Capturou os navios, pegou todos os mapas, cartas, diários e registrou tudo bem aqui nesse diário. Aham, então... Mas, quando ele voltou para a Inglaterra, a Rainha Elizabeth confiscou todos os seus documentos, inclusive este aqui, e fez a tripulação toda jurar segredo. Sim, então esse... Então Drake descobriu algo naquela viagem. Algo tão secreto e tão valioso que ninguém contaria. Tá legal, Nate. Vamos fingir por um minuto que eu não me importo com nada disso e ir direto ao ponto, pode ser? Ah, um homem que só liga para o clímax. Deve ter sucesso com as mulheres. Ninguém nunca reclamou. Tá bom, então. Eu vou pular para a parte boa só por você. Hã? A porra do Eldorado. Ele tinha descoberto algo grande mesmo. Algo mais escrito aí? Ah, agora se interessou, né? É. Bem, infelizmente não. A última página foi arrancada. Tô te dizendo, Sully. Conseguimos. Finalmente conseguimos. É. Pois é. Só temos um probleminha. Sim, foi o que eu disse. Explodiu. Afundou. Não, mas é pra isso que a gente tem seguro, não? Oh... Ah, não, a câmera. Não, a câmera tá bem. Não se preocupe com a câmera. Não, tá como nova. Sully, a garota sabe se cuidar. Você devia ter visto. Beleza, vai lá agora contar que a gente acabou de descobrir a Cidade Dourada. Talvez o produtor dela ponha no jornal. Ah, qual é? Nate, você confia em mim? Mais ou menos. Que bom, porque se você não quer um bando de pilantra indo atrás desse tesouro, é melhor a gente deixar a garota pra trás. Você é um perfeito cavalheiro, Sully. Eu sei. Não é fácil. Ela vai entender. Não, não. Não importa o orçamento. Você sabe que essa pode ser a maior matéria do ano? Oi. Não, não. Eu não confio neles, tá bom? É por isso que eu tenho que ser rápida. Então me manda logo uma equipe de filmagem. Eu prometo. Filho da puta! Ei! Eu já devia ter imaginado. É. Ah, espera aí. Espera aí, garoto. Não sou mais tão jovem quanto antes. Não foi o que você disse para aquela garçonete em Lima, né? Bem, aí é outra história. Embora confesso que foi cansativo também. Tá bom. Vai com calma, vovô. A gente tá quase lá. Sabe, isso me lembra... Já te contei da vez em que penhorei um santo falsificado do século XVI pro Pablo Escobar? Ah, jogada arriscada. Mas quando ele descobriu, eu já... Nate, você tá me ouvindo? Absorvendo cada palavra.
Ah, nem adianta te contar o resto. Você acha mesmo que o Francis Drake veio até aqui? A gente está bem longe da Inglaterra. E aí? Não entendo. Segundo isso, a gente está no ponto exato? Talvez você não esteja lendo direito. Deixa eu ver. Não, é aqui mesmo. Não tem nada aqui, Nate. Outro beco sem saída, porra. Calma, Sully. Relaxa. Vamos dar uma olhada. Ah, cara. Isso aqui é tipo tentar achar uma noiva no bordel. Ah, agora sim, bem melhor. O que você acha que isso é, Inca? Né, é mais antigo. Tipo uns 2000 anos mais antigo. Achou alguma coisa? Nada ainda. Cuidado aí em cima. Ei, tem algo esquisito ali no chão, mais lá embaixo. Precisamos achar um jeito de atravessar isso.
Bom trabalho, garoto. Ah, a gente vai... essa parte. Uou! Lugarzinho aconchegante, hein? Não é bem o que a gente estava esperando, né? Sim. Cadê a droga do ouro? Ah, esse lugar foi depenado faz séculos. Pirata inglesinho desgraçado. Não, não foi o Drake. Olha isso aqui. Parece que os espanhóis chegaram aqui primeiro. Ah, que isso, Sully? Eu não tô procurando um pedaço de lata, Nate. Tô endividado até o pescoço. Estava contando mesmo com essa. Conta muito alto nos bares de Lima, então. Isso e... uns negócios que deram errado. Pois é. Te avisei para ficar longe dos caras mal intencionados. E das mulheres. Ah, é? Olha quem tá falando. O que você tá querendo dizer? A repórter. Eu vi como você tava olhando para ela. Helena? Por favor, acabei com qualquer chance na hora que a gente deixou ela lá no cais. Vale tudo no amor e na guerra. E se você não souber dizer a diferença? Aí, meu amigo, você tem grandes problemas. Os espanhóis deixaram um monte de tralha pra trás. Cuidado aí, Nate. É uma baita queda. Isso vai funcionar. Aqui, deixa comigo. Vou segurar aqui. Vê se consegue emperrá-la do outro lado. Beleza, vamos lá. Isso aqui vai segurar. Depressa, Sully. Essa passou perto. Tomara que tenha uma porta dos fundos aqui, né? Sabe, isso parece familiar. Acho que tem algo no diário do Drake sobre isso. Sim, tá aqui. Parece que essa coisa é um tipo de lâmpada ou um braseiro. Vê se dá pra acender. Reclamou tanto do charuto, mas agora ele até que ajudou, né? Deve ter um jeito de limpar esse entulho.
boa. Maravilha. E agora? Vamos continuar. E agora? O que você acha disso? Espera, já vi esses símbolos. A ordem desses sinais deve ser importante. Yeah.
Bem fundo. É, parece que tem uma escada na lateral. Espera aqui, eu vou conferir. Tá certo, vai com cuidado. Ei, toma cuidado pra andar aí embaixo. Fazendo progresso. Ah, não me diz que você vai nadar aí. Eu já estive numa pior. Todo molhado. Consegui! Tô aqui do outro lado! Será que dá pra abrir? Boa! Entendi essa aqui. Ah, parece seguro. Consegui! Eu tô bem. Agora parece que a gente tá quase lá. Depois disso tudo, é bom mesmo. Ah, cara. Deve ter construído o templo em volta disso. Em volta do quê? Uma estátua.
estátua de ouro. Uma enorme estátua de ouro. E olha aqui, essa gente, eles estão venerando essa coisa. Pelo menos, acho que são gente. É claro. Eldorado, o Dourado. Sully, não era uma cidade de ouro. Era isso, um ídolo de ouro. Cara, dá pra imaginar o que uma coisa dessas vale hoje? Olha aqui, rastros. Os espanhóis usaram troncos pra levar o negócio. Só 400 anos atrasados. Então o rastro é frio? É, pelo jeito sim. Filha da puta. A menos? A menos o quê? Que a gente siga o rastro. Ah, eles acabam aqui. É, parece que explodiram o muro de trás do templo. Sim, os espanhóis devem ter feito um atalho para pegar o tesouro. Excelente, e agora? Peraí, Sally, você ouviu isso? Tá aí uma coisa que você não vê todo dia. Meu Deus. Uau, não dá pra acreditar. O rio trouxe durante as cheias e ele ficou aqui atolado. Vamos dar uma conferida? Não, peraí. Tem algo meio esquisito aqui. Esquisito? Parece que você nunca viu um submarino alemão no meio da selva antes. Não, tô falando sério, Nate. Vamos fazer o seguinte, fica aqui e eu vou lá conferir. Eu te aviso se encontrar algum nazista. É, tá bom. Vai lá então. Pera. Segura isso aqui pra mim. Tá bom. Parece que vou ter que fazer isso do jeito difícil. Parece que você vai ter que se pendurar nos rochedos para entrar no submarino. Thank you.
Eita! Tenha cuidado aí em cima, a queda é bem grande. Nate, acho que dá pra cair direto no submarino daí. Ei, você já tomou vacina de tetânica? Oh, muito engraçado. Certo. Entrei. Tá vendo o quê? Aconteceu alguma coisa sinistra com esses caras. Tem sangue por tudo e sopa. Quê? Ah.
Rush. Onde é que você achou isso, meu amigo em decomposição? Acho que voltamos para a trilha certa. Como assim? Bem, acabei de encontrar um cara com o bolso cheio de ouro espanhol. Só que as moedas têm uma cunhagem que eu nunca vi. Você tá brincando? Parece que nossos amigos alemães tinham um segredinho. Aconchegante. E eu tô no alojamento do capitão. E olha só, ele tá aqui ainda. Querendo dizer? Ah, parece que ele foi morto. Esquartejado, na verdade. Ah, que jeito de morrer. Ah, parece terrível. Olha a carteira dele. Ah, você é só coração, Sully. Caramba! Não pode ser verdade. Achou alguma coisa? UK-2642. UK. UK. UK-2642. Achei. Tá tudo bem? Sully, você não vai acreditar nisso aqui. Veremos. Encontrei a página arrancada. Tá brincando? Parece que Drake e os alemães estavam atrás do mesmo tesouro. E eu tenho um mapa que vai nos levar até lá. Nate, é bom que isso não seja outra missão perdida. A gente tem que tirar algo dessa viagem, ou... O quê? Sully, você tá aí? Sullivan! Parece bom. Olá. Ei. Amigo seu, Sully. Meu nome é Gabriel Roma. É, eu te conheço, cuzão. Tenha modos, rapaz. São apenas negócios. Vai pra lá. Calma aí. Mãos pra cima. Ah, pra cima. Sabe, seu amigo me deve dinheiro, Sr. Drake. Muito dinheiro. E quando ele disse que você estava atrás de uma coisa grande, a descoberta de uma vida, bem, eu fiquei muito intrigado. Mas ele é conhecido por suas promessas, não é mesmo, Victor? E aqui estamos nós novamente. Mais um trabalho em vão. Meu Deus, será que ele não cala a boca? Vai com calma, Navarro. E então? Eu acho que nosso tempo se esgotou. A não ser, é claro, que tenha encontrado alguma coisa lá, Sr. Drake, que possa compensar toda essa inconveniência. Ele quer te enganar, Nate. Eles ouviram tudo. Pode dar o mapa.
Devagar. O que o mapa da Kriegsmarine tem a ver com Eldorado? Você acha que é uma coincidência? Os alemães estavam atrás do mesmo tesouro. O mapa tem algo a ver com isso. E aí? Estamos quites? Por hora. Mas caso você precise de um lembrete... Ei, qual é? Deixa ele fora disso. É, vocês não costumam só cortar o dedo ou algo assim? Essa prática é muito vulgar. Eu creio que isso fará ele sofrer mais. Não, peraí. Qual é, Roman? Ele não tem nada... Sally! Sally! Esse filho da puta! Cowboy. Isso é por ter me deixado no cais. Mas o que você tá fazendo aqui? Escuta, eu sou uma repórter boa o bastante pra seguir uma duplinha de ladrões. Ele foi pra lá! Foi informado no rádio. Bom, agora você ficou só com um ladrão. O Sully morreu. O quê? Sim. E a gente também, se não sair daqui. Meu Deus, eu sinto muito. Me diz que você tem uma arma. É claro. Obrigado. Tá certo, vamos nessa. Sempre levando tiro. Eles também estão atirando em você, sabia? Aí está ele. Cuidado. De lugar é esse? Longa história. Te conto mais tarde.
animado, hein? Tenta ficar de cabeça baixa. Esses caras não estão de brincadeira. Merda!